arrojero, valiente y luchador. Ay, no ve. Órale, bon gallano, por tu misión. Ay, no ve. Órale, bon trinitariana, no bo. Ay, no ve. Órale, ta ilimenta, canta, bo. Ay, no ve. Órale, ta canta, ve, aña, no bo. Ay, no ve. Órale, lantar y barriz y vinos. Ay, no ve. Órale, riz y vine, aña, no bo. Ay, no ve. Órale, tradición, vino, que una. Ay, no ve. Órale, tradición, vino, zaruba. Emilian, sabe que não te prometi a mim conversar com você, você participar em vários festivais, seja como solista, junto com o Barman Mohenan. Mas ano passado, em festival de Dande, estava algo peculiar com a mim nunca o ac, com a competência de própria composição, com o cantador, com Jason Kelly. Sim, claro. Você gana, de categoria A. Mas ano que vem, para cantar Dande, o que você pode decidir que ano que está Dande, você canta? Mami, não, não, te agradeço pela entrevista. Mita ba ta honesto ko ajin. A mita ta uni e persona nan ku din pasado sempre ma canta pa tu hiende, mi no canta, pues ta tin un diferencia entre premio nan di entre mujer ko hiende hombre. Des pa mi ta ta un e nota igual. Anto ta algo ku a mi ku ta agree riba jen eri, okay. No, mi nan, mi ta contra di sin. Okay. Y ya, do ku na cambia si gumi, ay pasata dos años pasana cambiele. Anto ay pasa ma promise. Gang mais grande, mas me estava dando outro ano. Ah, mas para mim,
outro também. Vai manter a promessa. Sim. Vai manter a promessa. Você está botando, está chegando a ser com a roupa e renda. Mas o que eu vou mencionar é uma grande ideia. Quizás um ano por considerar que estás em uma só categoria, tem a renda mulher, batalhar com a renda homem. E o que é grande, a renda mulher ganha também. Sim, sim. Sali, é reina, é monarca de Dande. Mas como sentiu cantando Dande? Hobby bom, hobby emoção. Nice. É hobby emoção, me tá querendo maneira de pensar. E me lembra também sentir emoção aí, balan. Sim. E mais sentir. É tal o que Dande tá assim como, não furale aí aqui. Sim. Me tá do nabo, bom, me tá desejando hobby êxito, mas me tá do nabo a oportunidade para mandar um mensagem especial para turco tá mirando, não sabe? Well, me quer mandar um mensagem e desenhando a turgenda e for na força. E não perde nunca esperança e para nós 30 anos, 2021, e naco hobby dicha, amor e já yeah, não perde esperança, é mais importante. Então, nós por a passa de ensina hobby reto aí aqui, pero nós temos que seguir luta e vai adiante. Bonita, bonita, hobby great. Tu gostou um papo também, Milena? Danke. Danke.